A distância é um perigo. Walk. Good. Control the head, Amir. Control the head, Amir. É perigoso voando essa levantada dele. A levantada pode. É. Jason. Cara, Jason sinistro, mano. Nossa. Mas tá bem, mano. Viu bem. Tá bem, pô. Mas vai ficar bonito. Mano, vai tá sobrando. Move. Get out from the cave. É. Não sei falar movimento em russo. É. Começar a estudar essa porra. Ele tem zero.